Aconteceu ontem no Serra Dourada. Na imagem, Eduardo Magalhães. Melhores momentos. Atlético e Ceilândia valendo vaga na segunda fase. Olha o Ceilândia. Thompson tenta o cruzamento e a bola quase entra direto. Agora o Douglas dribla Jair e depois Gilson, mas a jogada termina no goleiro Márcio. No segundo tempo, tudo ou nada para o Ceilândia. Maninho faz a jogada, Márcio evita o gol. É do contra-ataque, Berg fez o giro, Márcio a defesa. Outra chance do Ceilândia, Thompson, defesa de Márcio. Com dois gols de Robson e com as defesas de Márcio, o Atlético venceu o Ceilândia e terminou em primeiro no Grupo 9. Eu não quero nem saber. O troféu Gol Saga Buriti tem que ser do Márcio. Ah, mas não é artilheiro. Não é artilheiro? Um goleiro que faz as defesas que o Márcio fez é artilheiro, sim, senhor. Para ele, cada defesa daquela é um gol feito aí. Olha, eu vou te falar uma coisa, hein? O Atlético pode acreditar essa classificação pro Márcio. É o Márcio Mãos de Vidro, vai levar o troféu. O Márcio vai ganhar o troféu, Gol Saga Buriti. Se vocês quiserem dar um pro Robson também, é merecido.